Isso aí, pessoal! Olha nós aqui de volta, pessoal! Eu sou Francisco José, sejam todos bem-vindos ao canal FJM Marcenaria. E no projeto de hoje, pessoal, como vocês puderam ver, a gente já cortou aí as madeiras, né? Eu tô aqui com peças de louro, né? E de garapeira, né? Eu vou estar colocando aqui as medidas delas, pessoal. Eu tô aqui com duas que medem aqui 25,8, né? Por 9,5. É 25,8 de comprimento, né? Por 9,5 de largura. Tem 1,8 de espessura, né? Estou aqui com 3 aqui, né? Que mede 33,8, né? Essa e essas duas, 33,8. Essa daqui tem 9,5 de largura. E essas daqui tem 3,7, né? De largura. Todas também com 1,8 de espessura, né? E essa daqui, que tem 37 de comprimento, né? E os 9,5 de largura, né? E o mesmo 1,8 de espessura, né? Eu já dei aqui uma boa lixada nelas, né, pessoal? Então agora a gente já tá dando início aí ao nosso projeto, né? Eu vou começar aqui furando essas peças, fazendo alguns furos nessa peça, né? E uns detalhes aí, e depois a gente vem com a montagem, né? Então vamos lá. Aí, pessoal, tá aqui todas as peças, né? Já tudo pré-furada, como vocês puderam ver aí, né? Aqui eu já lixei, né? Deixar no ponto aqui de passar o selador já, né? A parte de dentro vai ficar de difícil acesso. Também já cortei aqui esses pedacinhos de madeira, né? Dessa mesma madeira que eu vou usar de tapa-furo, né? Então agora vamos começar aqui a montagem, né? Thank you.
pessoal, depois que o selador secou, né, eu lixei e passei aqui um pano úmido, né, com solvente, pra tirar o pó. E agora vou só jogar uma fina camada de verniz, né, que eu não quero que essa peça tenha muito brilho, e vai estar pronta. Bem, meus amigos, estamos chegando ao final de mais um vídeo. Estou aqui com o nosso projetinho de hoje, né? Um suporte para tábuas de corte, né? Como vocês puderam ver aí, o nosso cliente pediu um suporte para 3 tábuas, né? No caso, eu vou estar passando aqui as medidas, pessoal, mas é uma medida mais só para você ter uma ideia, porque se você vai fazer, né, de acordo com com a sua peça, né, com a sua tábua. Ela de largura total tem 36,7, né? É de altura é 25,8, né? E de espessura aqui tem 9,5, né? Como é uma peça, um suporte para 3 tábuas, ela tem que ficar um pouco mais larga, né? A gente fez esse furo aqui, né, para caso botar a peça, a tábua ainda úmida, né, ela tem mais facilidade de escoar. Ficou uma pecinha bem interessante, né? Gostei bastante do resultado, como vocês puderam ver aí, obviamente. É para botar na parede, né? Então, a você que chegou até aqui, meu muito obrigado. Fica todo mundo com Deus e até o próximo vídeo.